Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Então, aqui é a Ivanice Isabel. Atendendo a pedido das minhas amigas do Facebook e também do YouTube, que deixaram nos comentários lá e eu vi, que falando nisso eu quero até pedir desculpa, pedir perdão a vocês, porque eu não tenho condições de responder todos os comentários. E principalmente nesse penúltimo trabalho que eu postei, que foi o risco da Laura Rodrigues, que eu pintei e teve uma repercussão. Bem, sabe, me surpreendeu. E eu não tive condições de responder todos os comentários. Eu gostaria de pedir desculpa a vocês, é o tempo mesmo que tá pouco, tanto para mim como para o Afonso. Porque ele tem que fazer impressão de projeto, ele tem que ir para os Correios, e quando ele vai para os Correios, ele leva. Chega em casa quase meio-dia, então fica complicado, né? E espero que vocês entendam, tá bom? Então, aí vamos fazer a nossa misturinha, a minha misturinha, e eu vou mostrar para vocês como eu faço, tá bom? Eu vou precisar de um recipiente vazio, né? De tinta, desse pote maior. Você usa tinta, acabou, você lava teu potinho, seca e faz a misturinha nele. Eu aqui, ó, eu tenho bastante ainda aqui, só que eu vou fazer aqui, continuar, tá? Fazer aqui mesmo. E se vocês quiserem, você pode fazer essa misturinha duas vezes essa quantidade, três vezes essa quantidade, aí quem vai do seu gosto. Eu vou usar um diluente, tá, meus amores? É um diluente, ó, tá? E um clareador incolor, tá bom, meus amores? Eu vou precisar de duas gotinhas de aquarela silk, tá? E duas gotinhas não, meus amores, desculpa. Duas colheres de sopa de aquarela silk, tá? E duas colheres de sopa de solução fisiológica ou soro fisiológico, você encontra em qualquer farmácia, tá? Vamos lá. Eu vou primeiro balançar, tá? O diluente, porque às vezes fica uma quantidade de. Eu não sei te explicar o que é, só sei que fica mais grosso, mais pesado lá embaixo, né? Então a gente agita ele, tá? Despeja aqui, ó, dentro do teu potinho aqui, tá? Do potinho vazio, despeja ele inteiro. É assim que eu faço, tá, meu amor? Despeja tudo, tá? Deixa perder nada, porque afinal de contas é caro, não é verdade? E um pingo, sério, é muito útil. Então, aí eu vou guardar esse pote, tá? Que eu vou precisar dele, tá bom? O clareador incolor, a mesma coisa. A gente vai usar ele inteiro aqui, ó, dentro desse pote. Bate tudo, tá? Aí eu vou mostrar pra vocês como limpar aqui esse pó. Olha só. Às vezes fica, né, meus amores? Um pouquinho, né? Aí, olha só. Eu vou pegar uma colher de sopa, tá? Uma colher normal. E vou colocar, ó. Pra essa quantidade, duas colheres de sopa de aquarela silk. Agora, lembra que eu falei para vocês como limpar o potinho dele, que sobra aqui o resíduo, você não perde nada? Você vem com o soro fisiológico, pega uma colher, tá? Eu peguei aqui com a minha mão esquerda, eu sou destra. Aí você despeja aqui, ó, dentro do teu potinho de clareador. Tem também na tampa, né? Acaba sobrando um pouquinho, né, meus amores? Eu tô agora com colher pequena aqui, mas você pega uma colherzinha ou pincel, você tira, sobrou aqui na tampa, tá? Aí você lava teu potinho, o pote do clareador que você usou, com uma colher. Ó, tá vendo como fica, meu amor? Uma colher do soro, tá? E a outra colher, você pode lavar o potinho que você usou de diluente. Assim, ó. Olha só. Despeja aqui. Lava. Tá? E joga aqui dentro também. Pronto. Esse é o nosso segredo. Deixa eu falar só mais uma coisa pra vocês. Existe um glitter que ele é furtacor. O líquido dele é incolor. Ele vem num potinho desse aqui, só que com a tampa marrom. Raramente eu consigo encontrar pra comprar, porque aqui na minha cidade não tem. E sempre eu compro, na verdade, eu compro todo meu material fora daqui. Tem três cidades vizinhas, eu rodo 100 km para uma, 20, 4 km para outra. Enfim, é onde eu compro minhas coisas.
Aí passou um mosquito aqui, melhor, de novo. Então, aí às vezes eu consigo. Eu gosto sempre, quando eu vou pintar, eu só não uso muito pra pintar frutas, tá? Que aí eu acho estranho. Mas assim, pra pintar rosas, folhas, bichinho, vaquinha, várias coisas, só não em frutas. Não gosto muito, tá? Mas se você gosta, também pode. Aí você pega uma colher de chá, daquele glitter, e joga aqui dentro. Pode jogar aqui dentro dessa nossa mistura aqui. Né? Aí você fecha, agita. Agita, meus amores, a sua misturinha. Tá vendo como é que fica? Eu vou pegar aqui com a colher pra você ver a textura que fica. Ó. Tá vendo? Fica bem, bem molinho, meus amores. Eita, Jesus. Olha só. Aí é só você reutilizar o vidrinho que você tirou do diluente. Aqui, ó. Eu não gosto de usar meu pote grande porque resseca. Aí eu tampo isso aqui, guardo e coloco isso aqui junto com a minha tinta na hora que eu for trabalhar, tá? Espero ter ajudado. Se vocês tiverem alguma dúvida, deixe lá no comentário, tá? Ou me manda mensagem. Tá bom, meus amores? Espero ter ajudado de vocês de coração. E quero agradecer também, mais uma vez, a todos vocês que curtem, que gostam, que comentam, que compartilham meus trabalhos. Eu tô rindo aqui com o Afonso, meus amores, que ele tá gravando, segurando o celular e não quer nem respirar pra vocês não escutarem de tão tímido que ele é, tá? E ele manda abraço, manda beijo, ele olhou os comentários que tinha lá e me prometeu que depois vai responder a cada um de vocês, tá bom? E um cheiro no coração de cada um. Ai, Jesus do céu, Maripuá aqui. Um cheiro no coração de vocês, tá, meus amores? E que Deus abençoe grandemente a vida de cada um. Não vou falar não pra ninguém ficar triste comigo, tá? Mas pra todas vocês que me mandam mensagem, que curte, que comenta, que compartilha, que gosta dos meus trabalhos, que torce por mim, aqui vai o meu muito, muito, muito obrigado. E que Deus abençoe todos vocês, de coração. Fiquem na paz. Cheiro.